Meus amores do grupo 2, tudo bem com vocês? Galerinha do Centro Educacional Crescer! Hoje, 3 de novembro de 2020, galerinha, terça-feira. Muito bem, vamos cantar uma musiquinha nova? Ó! São 7 dias da semana, e um logo vai, e o outro vem. São 7 dias da semana, um logo vai, e o outro vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Hoje é terça-feira, muito bem. E, galerinha, na nossa linha de natureza e sociedade, nós atualizamos, né, o módulo e o livro. Então, mamãe e papai, vamos observar os livros para nós, o livro e o módulo para estarmos atualizando, tá? Se não fez ainda, vamos estar fazendo, combinado? Na nossa aulinha de matemática, nós aprendemos uma noção. Eu tenho aqui 2 colheres, tá vendo? Eu tenho uma colher comprida e a outra curta. Comprida, curta. Comprida e curta, tá vendo, galerinha? Então, hoje nós aprendemos, ó, curto e comprido. Isso mesmo, que legal, né? O meu dedinho, ele é curto, mas o meu braço, ele é comprido. Curto, comprido. Curto, comprido. Isso mesmo. E para praticar, nós fizemos uma atividade bem legal na página 114. Abra aí a página 114 do módulo, galerinha. Olha só que legal. Pipa, pandoga, papagaio ou arraia. Qual nome você dá a esse brinquedo? Ó, nós chamamos aqui de pipa, não é mesmo? Pinte as pipas, depois desenhe uma delas, uma rabiola comprida e a outra curta. Então, vai desenhar uma rabiola, ó, comprida e a outra vai desenhar curta e vai pintar as pipas. Isso mesmo, galerinha, que legal, né? E na página 172 e 173, nós continuamos com os numerais. Isso mesmo, olha só. Vamos cobrir o numeral 1, 2, 3, 4 e 5. E vamos pintar o elefante, tá vendo? Capricha, viu, galerinha? E também vamos continuar com o numeral 1, ó. Vamos aqui caprichar nesse numeral. Mamãe e papai, vamos fazer pontilhado o numeral 1 e os nossos pequenos irão cobrir. Combinado? Muito bem. E essa foi a nossa aulinha de hoje, meus amores. Beijos, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau, galerinha!